Boa tarde, pessoal. Meu nome é Sigrid, eu sou médica de família e hoje a gente vai estar abordando o assunto manejo de cardiopatias pela Atenção Básica Saúde. Além de mim, vai estar falando também a Luana, Gabriela, Nilson, que é enfermeira. Bom, então vamos começar. Primeiro lugar que a gente sempre se pergunta é, afinal de contas, o que é uma cardiopatia? É só para relembrar que é um pouco óbvio, né? Cardiopatia é doença do coração. Quais as cardiopatias? Olha lá, as principais: cardiopatia isquêmica, cardiopatia hipertensiva, miocardiopatia, valvopatias, pericardites, corpomonale, cardiopatias congênitas e doenças da aorta. Essas são as doenças que fazem parte do grupo das cardiopatias, certo? É bem importante hoje a gente estar pensando nos sinais de alerta de cardiopatias. Não vai dar para a gente falar de todas essas cardiopatias de uma única vez, ou abordar mesmo uma delas específica. A ideia de hoje é estar falando sobre cardiopatias, sobre risco cardiovascular e dar uma atenção especial aos sinais de alerta da cardiopatia. Sinais de alerta principais em crianças: sopro cardíaco, cianose, que ela fica roxa, né, roxinha, taquipneia, pulso arrítmico, cansaço ao mamar, esse é um sinal bem importante, síncope ou pré-síncope. No adulto ou no idoso, quais são os sinais de alerta? Olha lá, dor torácica aos esforços, lembrando que no idoso pode ser dor epigástrica aos esforços, pode modificar um pouco a forma da dor. Cianose, tontura com sopro, pulsos arrítmicos, história familiar de parente de primeiro grau com doença cardíaca, síncopes ou pré-síncope, palpitações, lembrando que as palpitações de maior importância clínica são aquelas que têm início súbito e fim súbito, que são recorrentes, especialmente as associadas também a síncope. E aí vamos falar um pouquinho sobre risco cardiovascular. Vocês já ouviram falar de risco cardiovascular? Conhecem esse termo? Deve ter ouvido falar, né? Afinal de contas, o que é tal do risco cardiovascular? Olha lá a definição. É o risco de desenvolver um evento cardiovascular em 10 anos. Qual evento cardiovascular? Esses ali, ó. Doença arterial coronariana, acidente vascular encefálico, doença arterial obstrutiva periférica ou insuficiência cardíaca. Então, o risco cardiovascular é o risco de desenvolver uma dessas doenças dentro dos próximos 10 anos. Como que se mensura isso? Existem várias formas de mensurar. As principais são a Framingham, a Raynaud e a Global. A gente vai estar falando um pouco sobre a Framingham e a avaliação de risco global, tá ok? Primeiro passo. Quando você avalia o seu paciente, o primeiro passo para definir qual que é o risco cardiovascular dele é procurar uma manifestação clínica de aterosclerose ou seus equivalentes. Por quê? Porque se você encontrar alguma dessas manifestações clínicas, você não precisa fazer o cálculo do Framingham. O paciente vai direto para alto risco cardiovascular, tá? Quais são essas manifestações? São essas aqui: doença arterial coronariana atual ou prévia, isso é, angina estável, isquemia silenciosa, síndrome coronária aguda ou cardiopatia isquêmica. Além disso, doença arterial cerebrovascular, AVE isquêmico ou AIT, doença aneurismática ou estenótica de aorta abdominal e seus ramos, doença arterial periférica, doença arterial carotídea com estenose maior ou igual a 50% e diabetes mellitus tipo 1 ou 2. Se o paciente tiver algum desses sintomas, alguma dessas manifestações, esse paciente passa direto para o alto risco cardiovascular. Você não precisa fazer o cálculo do Framingham. E se o paciente não tiver nenhuma dessas manifestações? Aí você vai para o segundo passo, que é o cálculo do risco global por aquela tabelinha do Framingham, tá? Essa tabelinha, ela vai nos dar três possíveis resultados: ou baixo risco, ou risco intermediário, ou alto risco cardiovascular. O baixo risco cardiovascular é aquela que a soma da porcentagem vai dar menor do que 5%. O que é esse 5%? Menor do que 5% de risco de desenvolver uma cardiopatia nos próximos 10 anos. Risco intermediário para homens de 5 a 20%, para mulheres de 5 a 10% no intermediário.
E no alto risco, acima de 20% para homens, acima de 10% para mulheres, tá? Vamos ver essa tabelinha? É essa daqui. Às vezes a gente olha para ela e leva um susto, tem um monte de número ali, um monte de coisa, mas ela não é complicada. Perceba que ela tem algumas colunas, é importante que você observe isso, que ela tem uma tabela para mulher e uma tabela para homem, essa aqui tá aí é para mulher. Perceba que a primeira coluna é ponto, a segunda idade, depois vem o HDL, aí o colesterol total, a pressão arterial sistólica não tratada, ou pressão arterial sistólica tratada ao lado, fumo ou diabetes. Vamos pegar um caso clínico. Imaginar uma mulher, 45 anos, HDL de 40, colesterol total de 200, pressão arterial 130 por 80, ela não está tratando para hipertensão. Ela é tabagista e ela não é diabética. Como que a gente faria esse cálculo? A gente vai pegar a tabela da mulher, olha lá em cima, bolinha vermelha ali em volta, mulheres, tem que ser a tabela da mulher. E você vai procurar primeiro idade entre 45 anos que ela tem. Então você vai lá, 45, 49 anos equivale a 5 pontos, ok. Vamos para o HDL. A HDL ela tem 40. O HDL ali na tabela, entre 35 e 44, conta 1 ponto, ok. Colesterol total, 200. Vamos para o colesterol total da tabela. Está ali 200 a 239, conta 3 pontos. Pressão arterial sistólica dela está em 130. Então vamos lá, ela não é tratada para hipertensão. Pressão arterial sistólica não tratada, 130, 139, conta 1 ponto. Ela é tabagista, então vamos lá. Se fumo, sim ou não? Sim, conta 3 pontos. E não é diabética? Não é diabética, 0 pontos. Somando tudo isso dá 13 pontos. Ok, o que eu faço com esses 13 pontos? Eu vou na tabela seguinte do risco cardiovascular global, que é essa daqui. Eu coloco lá 13 pontos. Aí você vai olhar o risco e esse risco equivale a 10%. Então, essa mulher tem 10% de risco de desenvolver uma doença cardiovascular nos próximos 10 anos. Esse risco dela equivale a um risco intermediário. Vamos relembrar? Para mulheres, risco intermediário é entre 5 e 10%, ok? Eu só vou lembrar vocês que existe uma tabela para homem. O mesmo caso clínico, só que em homem, com a mesma idade, o mesmo HDL, o mesmo colesterol total, vai dar um resultado diferente. 14 pontos, por exemplo, aqui nesse caso. Aí, colocando nessa tabela, os 14 pontos equivalem a 18,4% de chance de desenvolver uma doença cardiovascular nos próximos 10 anos, tá? Ele também ficaria no risco intermediário, coincidentemente com a mulher. O homem estaria então entre 5 a 20% nesse caso. Ok? Então não é muito difícil. Se o paciente chegou no teu consultório, na tua avaliação de enfermagem ou de médico, na tua avaliação clínica, e ele tem algum risco de algum parâmetro para alto risco cardiovascular, você não precisa nem fazer esse cálculo. Ele não tem, você precisa fazer esse cálculo. E aí você vai definir se ele é risco médio, baixo, intermediário ou alto. Ok, além disso, existem os fatores agravantes. O que que é isso? É o terceiro passo. Primeiro passo, coloca direto no alto risco. Segundo passo, se não está no alto risco, faz o Framingham. O terceiro passo é assim: você já fez o Framingham e você vai procurar algum sinal de alerta que coloca ele no nível superior de risco, apesar do Framingham. Então, se o Framingham deu risco médio, ainda assim você vai colocar ele para o alto risco. Ó, médio pula para alto risco. Quais são esses fatores? História familiar de doença arterial coronariana prematura, isso é, parente de primeiro grau masculino com menos de 55 ou feminino com menos de 65 anos. Critérios de síndrome metabólica, também é um sinal de risco. Microalbuminúria ou macroalbuminúria, esse é um sinal de risco porque é lesão de órgão-alvo. Hipertrofia de ventrículo esquerdo, é sinal de risco porque é também a lesão de órgão-alvo. Proteína C reativa de alta sensibilidade, espessura íntima média de carótidas, score de cálcio coronariano e índice tornozelo braquial não são exames da nossa rotina, do nosso dia a dia, tá? Eles são exames que, se você encontrar no seu paciente alterados, você coloca no alto risco. Se você vê a necessidade de solicitar, você solicita o exame, mas não estão na nossa rotina, né? Por que que é importante determinar o risco cardiovascular num paciente? Eu levo todo esse tempo para falar três passos de risco cardiovascular, mas para que que serve isso? Bom, isso é muito importante para a gente pensar na intervenção que a gente vai ter com o paciente de acordo com o risco cardiovascular que ele apresenta.
Então, olha lá. Quais as intervenções? Se o paciente estiver em baixo risco cardiovascular, eu vou aconselhá-lo quanto ao fumo, ou seja, parar de fumar, quanto à nutrição saudável, quanto à manutenção de peso cintura, ou perda de peso, né? Atividade física, ênfase em atividades em medidas não farmacológicas, eu não vou precisar estar iniciando muita medicação aqui, porque a intenção vai ser que ele modifique o estilo de vida aqui. E a vacinação anual contra influenza em adultos com mais de 60 anos é a rotina, né, independente do risco cardiovascular. Por isso já entra logo no baixo risco. Intensificar os conselhos sobre estilo de vida. A nutrição vai ter uma característica mais cardioprotetora. Você vai considerar a farmacoterapia contra tabagismo, considerar um programa estruturado de atividade física e aspirina em baixa dose. Então, essa aspirina em baixa dose, ela é um pouco contraditória. O caderno de atenção primária ainda traz esse dado de que no risco intermediário você deve iniciar a aspirina. Alguns estudos de lá para cá mostraram que a aspirina não tem tanto benefício assim. Então, hoje, algumas pessoas não iniciam mais a aspirina em alto risco ou médio risco cardiovascular. Mas no caderno de atenção primária ainda está aspirina para médio e alto risco cardiovascular. Alto risco, então, quais são as intervenções? Intensificar alvos de tratamento para hipertensão. Estatinas, as estatinas sim, têm uma evidência muito boa para início, para controle do risco cardiovascular, tá? A estatina ela é importante ser utilizada independente do valor do colesterol total, porque ela já é útil para diminuir o risco cardiovascular. Beta-bloqueadores para pacientes pós-infarto e angina, e ECA para pacientes diabéticos ou com doença renal crônica. Também são intervenções já indicadas no alto risco cardiovascular. Essa tabela eu trouxe porque ela é muito curiosa, ela é muito interessante. É uma tabela antiga, ela está no DUNCAN, então é de 2004, mas ela é bem interessante porque ela mostra o NNT, que eu vou querer que vocês prestem atenção especialmente no NNT. O NNT é a última coluna dessa tabela. O NNT significa número necessário para tratamento. O que que é isso? Quanto menor o número necessário de intervenções para modificar um evento, melhor. Quanto maior o número de intervenções para modificar um evento, pior. Então, quanto menor o NNT, é melhor. Quanto maior o NNT, pior. Tá? O NNT é o número necessário para tratamento para que a gente evite um evento cardiovascular, ok? Olha lá, dieta cardioprotetora tem o menor NNT. E olha lá, o maior NNT, aspirina. Por isso que a aspirina hoje ela está bem questionável se deve realmente utilizar, se vai realmente fazer algum benefício. Tá? Mas a dieta cardioprotetora, sim, é o melhor NNT dessa tabela. Ou seja, vale a pena você gastar saliva com o paciente orientando a dieta mais do que prescrever uma medicação, tá? Porque ela ajuda mais do que a medicação em si. Não que a medicação não seja importante, lógico, né? Olha lá, a estatina tem NNT 33, também é muito boa, né? Próximo. O risco cardiovascular ainda. Qual a frequência de consultas médicas recomendadas? Então, de acordo com o caderno de atenção primária, esses retornos médicos podem ser mensais, trimestrais ou semestrais. É importante saber o retorno para que você possa organizar na sua agenda, organizar os retornos dos seus pacientes, né? O retorno mensal é para os pacientes não aderentes, de difícil controle e portadores de lesão de órgão-alvo ou com comorbidades. Né? O que significa isso? Que o mensal vai ser o paciente de alto risco que não está controlado, né? Então vai ser no máximo mensal. Se numa avaliação tua você achar que ele precisa de um retorno antes disso, você deve agendar antes disso, mas é no máximo mensal, o recomendado. Trimestral. Os indivíduos que, mesmo apresentando o controle dos níveis tensionais e do diabetes, sejam portadores de lesão em órgão-alvo ou comorbidades. Então, trimestral, alto risco cardiovascular, bem controlado. Semestral, os indivíduos controlados e sem sinais de lesão de órgão-alvo e sem comorbidades. Os semestrais são os médio e baixo risco cardiovascular, tá? Quando é que eu vou encaminhar para referência? Essas são as indicações. O paciente tem uma insuficiência cardíaca congestiva, ou uma angina, ou uma suspeita de hipertensão diabetes secundária, ou uma hipertensão resistente ou grave, hipertensão e diabetes em gestante, hipertensão e diabetes em crianças e adolescentes, edema agudo de pulmão prévio, complicações oculares,
lesões vasculares das extremidades, incluindo o pé diabético, AVE prévio com déficit sensitivo ou motor, infarto agudo do miocárdio prévio, diabético de difícil controle, dislipidemia de difícil controle, doença aneurismática de aorta. Se o paciente apresentar uma dessas comorbidades, é indicado também referenciar o paciente. Não que você vá dar alta, você vai continuar acompanhando o paciente sempre na atenção primária. A referência é para te dar um apoio na atenção primária. Mas você nunca vai deixar de acompanhar esse paciente, de ver esse paciente, né? Uma dúvida que a gente sempre tem é da atividade física. Então, eu peguei e separei um tempinho para a gente falar como orientar a atividade física para um cardiopata. Devo orientar? Não devo orientar? Coloquei ele faca de dois gumes. Atividade física, ela é importante, a gente sabe, diminui risco cardiovascular, né? Mas a atividade física também precipita sintomas de cardiopatia. E aí, o que que eu faço? Então, olha lá o que que tá orientado atualmente. Na última década, a prática da atividade física passou a ser recomendada como parte de intervenção primária e secundária na prevenção da doença arterial coronariana estável, para proporcionar uma melhora da capacidade funcional, atenuando a angina em repouso, com melhora da gravidade da isquemia induzida ao esforço, além da redução de alguns fatores de risco cardiovasculares. Ou seja, a atividade física está sim indicada para cardiopata, deve ser orientado, mesmo o paciente sendo cardiopata. Alguns estudos foram feitos com cardiopatas, acompanhando esses cardiopatas ao longo de alguns anos e avaliando quais os sintomas que eles apresentaram. Vários estudos foram feitos e a maioria não encontrou um único evento fatal. Teve dois estudos, aqui está escrito um, depois eu acabei vendo mais um estudo, que encontrou um evento fatal em pacientes com atividade física mais cardiopatas, né, com atividade física mais extenuante, e foram dois estudos que acompanharam ao longo do tempo, por muito mais tempo, né? Mas então não é comum, né? Às vezes a gente pensa, nossa, cardiopata faz atividade física, pode ter um evento fatal. Pode, mas não é comum. O mais comum é que ele vai ter sintoma e que ele não vai morrer da atividade física, tá? Nesse estudo, eles viram quais os sintomas mais comuns que os pacientes apresentam durante a atividade física. Eram pacientes cardiopatas. Esses sintomas que eles avaliaram não estavam necessariamente relacionados à cardiopatia. Eles avaliaram todos os sintomas que apareciam. O sintoma mais comum foi a alteração na frequência de pulso, mas que essa necessariamente não está relacionada à cardiopatia. O segundo mais comum foi a fadiga. O terceiro, dor muscular. O quarto, angina. Esse sim está relacionado à cardiopatia. E o quinto, tontura. Esses eram os cinco principais sintomas presentes nesses pacientes. Nesse estudo de Presidente Prudente, não teve nenhum evento fatal. Além disso, o CRM também faz uma avaliação, um parecer sobre a avaliação médica para exercício físico. Diz assim: é da competência do médico proceder à avaliação de pacientes que solicitam liberação para atividade física, não havendo a obrigatoriedade que seja realizada em todos os pacientes pelo cardiologista. Então, não há necessidade de você encaminhar todos os seus pacientes para uma avaliação cardiológica para daí liberar para atividade física. Diz ainda nesse parecer que a avaliação deve conter uma história clínica completa e um exame físico detalhado. Ainda no parecer do CRM do Rio de Janeiro, eles dizem que a solicitação de eletrocardiograma ou parecer de um especialista justifica se a anamnese ou o exame físico concorrem para tal. Então, você só vai pedir o eletrocardiograma ou a avaliação de um especialista se na anamnese ou exame físico você vê que há essa necessidade. De rotina, os pacientes para liberação para atividade física não necessitam. Ok, mas não é qualquer paciente, né? É um paciente cardiopata. Então, o que que eu faço com esse paciente cardiopata? Devo solicitar um teste de esforço? Sim, na maioria dos pacientes, na maioria das cardiopatias, o teste de esforço é muito bom. Até porque o teste de esforço vai também orientar a prescrição da atividade física. Por isso que ele é importante. Então, vamos ver um pouquinho sobre a prescrição da atividade física. Primeiro ponto: que tipo de atividade eu devo orientar o paciente? O exercício aeróbico são os que trazem melhores benefícios. Quais são os exercícios aeróbicos? Caminhadas, corridas, natação, ciclismo, dança, hidroginástica, entre outros. Então, é sim para fazer atividade aeróbica, que é o que tem maior benefício. A duração dos exercícios aeróbicos deve ser de 30 a 60 minutos contínuo. A frequência do exercício é de 3 a 5 vezes por semana, sendo que alguns grupos, hipertensos e obesos, a frequência pode ser até 7 vezes semanais.
a intensidade do exercício. Para saber a intensidade do exercício, a melhor forma de mensurar é com a frequência cardíaca. Aí seria o ideal, na prescrição do exercício, ter um educador físico para estar avaliando o paciente, estar avaliando a intensidade, estar avaliando a frequência cardíaca do paciente de acordo com a intensidade do exercício, tá? O que se orienta é que a frequência cardíaca deve se situar entre 70% a 85% da frequência cardíaca máxima obtida no teste de esforço. Por isso que o teste de esforço ajuda a orientar a prescrição da atividade física. Em cardiopatas, né? Não, cardiopatas não é necessidade. E atividade sexual? Então, essa é uma questão muito interessante, eu trouxe ela aqui, porque às vezes o paciente não aborda essa questão na consulta, ele não fala sobre isso, mas devido à doença em si, ele fica angustiado e ele pode até deixar de ter relação sexual por causa da angústia da doença, e ele não comenta nada com o médico. Nem com o enfermeiro, nem com a equipe de modo geral. E é interessante nessa avaliação, na sua consulta com um paciente desse, você perguntar, você abordar diretamente para ele. Então, e aí? Pode ou não pode fazer ter atividade sexual normal um cardiopata? Vamos lá para os níveis de evidência. Primeiro, no cardiopata, a reabilitação cardíaca e exercício físico regular podem ser úteis para reduzir o risco de complicações cardiovasculares na atividade sexual. Ótimo. Então, atividade física é importante até mesmo para isso. Pacientes com instabilidade hemodinâmica, doença cardíaca descompensada ou grave, devem adiar atividade sexual até estabilidade clínica, assim como aqueles pacientes que apresentam precipitação dos sintomas com o sexo. Ou seja, uma cardiopatia estável, bem controlada, não tem problema nenhum. Mas uma cardiopatia descompensada ou paciente que apresenta sintoma na relação sexual, esse deve adiar a relação sexual até que se compense a cardiopatia. Depois ele pode de novo ter relação sexual. A atividade sexual é considerada segura para pacientes com angina estável crônica de fraca intensidade, com uma ou mais semanas pós-IAM sem disfunção ventricular, sem sintomas da atividade física moderada, e é contraindicada na angina instável ou refratária. A atividade sexual para pacientes submetidos à revascularização coronariana completa é bem estabelecido, podendo ser retomada poucos dias após a angioplastia, se o acesso vascular foi sem complicação ou 6 a 8 semanas após cirurgia de revascularização miocárdica, desde que a esternotomia apresente sinais de boa cicatrização. Então, mesmo nesses pacientes, eles podem retomar a atividade sexual, ok? A atividade sexual não é recomendada para pacientes com doença vascular grave e muito sintomática. A atividade sexual é permitida para pacientes com fibrilação atrial ou flutter atrial com resposta ventricular controlada, mas ela é contraindicada para pacientes com fibrilação atrial de alta resposta ventricular ou arritmias sintomáticas induzidas por exercício. Resumindo, tá bom, tá bem controlada a cardiopatia? Ok, sem problemas na atividade sexual. Não está bem controlada? Não pode ter relação sexual até que se controle, até que se compense a cardiopatia de base. Ok? Agora eu vou passar a palavra para a Luana, que vai completar a apresentação. Boa tarde a todos. Então, dando sequência ao que a doutora Sigrid estava falando, além do que já foi abordado por ela, que é de competência da equipe médica e de enfermagem, estar consciente, estar preparada para atender, eu vou trazer alguns aspectos relacionados à questão multiprofissional e interdisciplinar no manejo dos cardiopatas na atenção básica. Então, a prevenção baseada no conceito de risco cardiovascular global, ela significa que os esforços para a prevenção de outros eventos cardiovasculares, eles serão orientados pelo resultado da soma dos riscos, que é imposta por múltiplos fatores. Então, além da avaliação clínica, nós temos que levar em consideração a avaliação também de todo o contexto de vida do paciente e de todos os riscos e vulnerabilidades envolvidas, além da patologia. Como que é possível, então, fazer esse cuidado continuado e programar a atenção para esses pacientes nas nossas unidades de atenção básica? É preciso levar em conta e organizar a agenda para que possa ser atendido todos os aspectos e em todos os níveis esses usuários, esses pacientes, e garantir a eles o acesso não só programado, mas também a atenção nas demandas agudas, nos casos de urgência e emergência. Então, nós vamos precisar olhar para a nossa agenda e contemplar o cuidado programado,
mas também as demandas agudas. O cuidado continuado, então, ele segue para dar sequência no acompanhamento e as ofertas de consultas, exames, procedimentos, elas vão ser programadas a partir do risco estabelecido como a Sigrid já abordou. De acordo com a estratificação de risco, então, e as necessidades individuais. Eu vou poder trabalhar com grupo? Eu vou, mas a abordagem vai precisar levar em conta as individualidades de cada caso. Então, eu não vou poder programar o retorno dos pacientes todos da mesma forma, e sim de acordo com o risco de cada um. Na programação da assistência, é importante que a equipe discuta e leve em consideração que a gente vai ter algumas demandas que podem ser previsíveis e algumas demandas que não vão ser previsíveis. E aí eu trouxe um quadro que está no caderno de atenção básica, que trata dos problemas crônicos, e ele apresenta uma proposta de divisão do que é motivo previsível da busca dos pacientes crônicos pelo serviço e do que não é previsível. E aí a gente tem necessidades previsíveis administrativas e assistenciais e necessidades imprevisíveis também administrativas e assistenciais. Vocês podem ver no quadro que o acompanhamento, a avaliação de exames e o seguimento clínico, ele é previsível. A partir da estratificação de risco, eu vou poder programar se aquele paciente vai voltar em uma semana, em um mês, em 3 meses, em 6 meses. Além disso, necessidades administrativas, como receitas para pessoas com doenças crônicas ou atestados de incapacidade temporária, também podem ser agendados, programados para o atendimento. Porém, uma patologia aguda ou um quadro agudo de um paciente já em acompanhamento, mas que acaba complicando, reagudizando, não tem como a equipe prevenir. Então, é preciso estar com um espaço na agenda preparado também para atender essas demandas agudas. É importante que, no planejamento da equipe multiprofissional, nas discussões de equipe, nos momentos de reunião, quando eu vou organizar a minha agenda, que se leve em conta e se discuta também quais são as vulnerabilidades da população que está sob nosso atendimento. E aí, aqui, isso se estende além das cardiopatias, mas para a avaliação de todos os indivíduos que estão na nossa área na área descrita daqui da nossa equipe de saúde da família, da nossa equipe de atenção básica. Então, é importante olhar para quais são as condições que estão sendo mais frequentes, mais comuns, quais os riscos que a minha população mais apresenta, e nesse caso dos cardiopatas, dando atenção especial para as vulnerabilidades que podem interferir efetivamente sobre a sua condição clínica. Então, aqui eu trago uma figura que também é do caderno de acompanhamento de crônicos, sobre os determinantes sociais no processo de saúde e doença. Então, é importante levar em conta o contexto social que esse indivíduo vive, se ele tem uma família, um cuidador, algum amparo social para lhe auxiliar no manejo da sua doença, caso seja necessário. Ele vive sozinho? Quem vai lá de tempo em tempo para fazer o acompanhamento? O agente comunitário está orientado para acompanhar esse paciente? Que acesso ele tem à atividade física? Que acesso ele tem a uma alimentação adequada? Ele tem um grau de instrução necessário para utilizar a medicação corretamente? Para dar sequência no seu tratamento da forma adequada? Então, a equipe precisa discutir esses pontos e estar preparada para atender. E aí é que entra a equipe multiprofissional. Então, reuniões periódicas são importantes e a junção do conhecimento do enfermeiro, do médico, com toda a equipe multiprofissional que compõe ou a equipe de saúde da família e, no nosso caso, no estado já, as equipes ampliadas com o núcleo de apoio à saúde da família, com o contato, se não tem na equipe de saúde, mas tem na rede municipal, o assistente social, o profissional de educação física, para juntos conseguir construir os planos terapêuticos individuais e também de grupo. Então, a inserção de outras profissões é imprescindível para que nós consigamos prevenir os riscos, tanto das cardiopatias quanto de outras doenças e outros problemas associados, como o diabetes, a hipertensão, e problemas de órgãos-alvo que podem complicar também o manejo dos cardiopatas. Quais são, então, as possibilidades, os caminhos possíveis para
auxiliar no manejo desses casos pela equipe de saúde da família e a equipe do núcleo de apoio à saúde da família. A formação de grupos que são orientados para o autocuidado. Então, é importante que o grupo não tenha só aquele papel de um horário agendado para todos os pacientes virem juntos, receber a medicação, verificar a pressão e ir embora. Não, que seja um espaço, sim, de construção coletiva, onde a gente possa ouvir esses pacientes, onde possa ter troca de experiência. E aí, a formação de grupos já foi trabalhada em outras webs e também através das teleconsultorias, a gente tem orientado as equipes para formar os grupos, mas que o grupo tenha esse olhar de dar espaço para que os pacientes tragam a sua história, até abranger para receber cuidador, receber a família no grupo, grupos menores e que possibilitem que os pacientes se coloquem, né, e que tragam as suas dúvidas para realmente sair dali mais preparados para manejar o seu problema. As visitas domiciliares, que começam com o agente comunitário de saúde, que estando bem preparado pelo médico, enfermeiro da equipe, vai poder trazer para a equipe sinais de risco. Os riscos que a doutora Sigrid trouxe lá no começo, o que que é preciso que nós estejamos preparados, os sinais de alerta, o que são esses sinais de alerta, como que a equipe técnica e os agentes comunitários podem perceber também para auxiliar a equipe a reconhecer os problemas, a identificar o mais precocemente possível. E aí, visitas domiciliares também da equipe, do médico, do enfermeiro, do psicólogo, do nutricionista, de acordo com as necessidades de cada família, de cada indivíduo para o segmento do cuidado. Busca ativa. Então, eu tenho um indivíduo cardiopata que eu não vi mais, que não veio mais para consulta médica e de enfermagem de rotina. Através da visita do agente comunitário, da visita do próprio profissional de nível superior, identificar o que que está acontecendo, qual a dificuldade desse paciente. Ele não consegue vir, ele não consegue chegar à unidade, ele trabalha o dia todo e no horário de atendimento ele não pode consultar. Então, identificar o porquê da não adesão, para junto com o paciente construir uma estratégia para que ele possa sim manejar o seu problema e ter uma vida melhor. E para isso, uma ferramenta que se tem utilizado muito em parceria principalmente com as equipes do NASF, que estão preparadas para trabalhar com isso, é o projeto terapêutico singular. Então, estabelecer um estudo de cada caso, discutindo quais são as particularidades, as potencialidades, as dificuldades e como cada membro da equipe pode somar para que aquele caso tenha sucesso, consiga ser manejado adequadamente. E quando eu falo de autocuidado, ele deve estar presente em todas as relações da equipe com os usuários. Então, o que é o autocuidado? É a responsabilização do paciente e da equipe pelo manejo do seu problema de saúde, da sua dificuldade, da sua limitação. Então, a partir do momento que o paciente ele consegue reconhecer o seu problema, identificar as formas como ele pode mudar a sua vida e melhorar os seus hábitos, também a equipe continua responsável por isso. Então, não é simplesmente repassar as orientações, mas sim auxiliar ele a compreender elas e a manejar. A nossa responsabilidade não acaba nunca. Então, a construção e o acompanhamento ele deve ser compartilhado e levando em conta a condição crônica do paciente. Deve-se pensar no manejo clínico, também no estilo de vida, que vai levar em conta a individualidade de cada um, de cada família, e os aspectos emocionais. O que que o meu problema crônico ele pode trazer de perdas no meu dia a dia e como que eu posso suportar isso melhor, como eu posso reconhecer outras formas de lazer, se alguma limitação vier em decorrência dessa doença, desse problema crônico. Então, a equipe tem que estar preparada e sensível para acolher e para construir junto uma resposta positiva para esse caso. Compreensão, empatia e diálogo são essenciais para que a gente consiga, junto com o paciente, estabelecer as prioridades de forma integral. Então, olhar ele não só como um ser com uma doença, mas sim todo o envolvimento que aquilo tem no seu dia a dia, na sua relação com a família, com os amigos, com o trabalho. E aí, a gestão do caso, então,
complementando o que a doutora Sigrid trouxe no começo, ela vai exigir que se elabore e implemente um plano de cuidados em parceria com cada usuário, que se considere a questão do tabagismo, do consumo de álcool, da alimentação e da atividade física, e que também se desenvolva o autocuidado individualmente, na consulta, na visita, na relação com o usuário na comunidade, nos grupos, nas consultas coletivas, que muitas vezes são realizadas pelos profissionais de nível superior com cada paciente, de acordo com a necessidade, e também à distância. Um paciente que faltou, eu tenho como fazer contato com ele por telefone, por e-mail, mandar dicas, reforçar a presença da equipe, o apoio da equipe, para que ele se sinta, realmente aceito e também para que se estabeleça cada vez mais a melhoria do vínculo, é muito importante. E aí, para fechar, então, para reforçar, de que forma que o enfermeiro efetivamente deve participar, então, do manejo dos pacientes cardiopatas, e essas orientações, elas estão disponíveis no caderno de atenção às cardiopatias. Eu trouxe aqui de forma resumida, mas o enfermeiro, então, ele é responsável para, junto com o médico, capacitar e supervisionar a atuação da equipe de enfermagem e dos agentes comunitários, realizar a consulta de enfermagem, e aí a questão dos protocolos para prescrição de medicamento e solicitação de exames já foi abordada em outras webs, então ela é importante também para que o enfermeiro possa apoiar o médico no manejo integral desses casos. Ainda desenvolver atividades educativas que podem ser de promoção na própria unidade, nas escolas, na comunidade, nas reuniões, nos grupos. Então, está sempre fomentando a discussão sobre os hábitos, sobre o que é importante, sobre como identificar os problemas. Estabelecer também, junto com a equipe, formas que melhorem a adesão e a participação aos grupos. Solicitar durante a consulta os exames necessários, desde que com protocolo instituído. Repetir a medicação de indivíduos controlados e sem intercorrência, também com protocolo. E aí, nesse ponto, é muito importante que médico e enfermeiro estabeleçam uma parceria e para que tenham uma atuação coesa, que não chegue um dê uma orientação, outro dê uma orientação diferente, porque aí o paciente acaba perdendo a credibilidade e não sabendo a orientação de quem ele segue. Então, é importante que o protocolo traga a discussão e uma linha de raciocínio para a atuação dos dois profissionais, para que o segmento do cuidado seja equilibrado e adequado. Encaminhar para as consultas mensais com o médico, ou também trimestrais e semestrais, de acordo com o que a gente já apresentou no início do workshop, com os riscos. Então, paciente que necessita de manejo e de cuidado mais frequente, o enfermeiro tem que estar colaborando para que ele tenha esse acompanhamento conforme necessário. É isso, então, ficam disponíveis as referências e a gente fica disponível também para responder as dúvidas que vocês tiverem. Obrigada! Benedito Novo disse que lá eles têm grupos de caminhada na unidade, porém, nos últimos meses não estão recebendo as principais medicações para RAS e DM, sendo que as unidades são distantes de farmácias onde tem o programa Farmácia Popular do Brasil. Então, os pacientes estão ficando sem a medicação e estão alegando que o problema está nas licitações e coisa e tal, e que os laboratórios estão demorando a entregar. Mas a licitação é feita via ANVI, e outros municípios que participam da mesma licitação não ficam sem medicação. Como resolver este problema? Bom, é difícil e, na verdade, nem é uma questão assim que nós temos governabilidade para te dar uma resposta pronta e uma solução. Eu acredito que o melhor caminho é discutir com o farmacêutico responsável no município e com a gestão do porquê essa medicação não está vindo, já que outros municípios, como vocês falaram, que também participam da mesma licitação, estão disponibilizando a medicação, e do quanto não receber essa medicação para manejar e manter controlado
pode gerar muito mais prejuízos e gastos se esse paciente complicar, tiver que ser encaminhado, tiver uma sequela e acabar dependente de outros cuidados muito mais onerosos. Então, eu acredito que o melhor caminho é mesmo discutir na equipe, fomentar com a gestão esse problema e ver se o município pode assumir a compra dessas medicações até que venha de outra esfera, da esfera federal, ou você comentou a questão da farmácia popular, que não tem no município perto para os pacientes ir retirar, disponibilizar um transporte para levar essa população onde possa retirar, enfim, discutir qual o melhor caminho para a realidade, porque buscar também junto à regional de saúde, ao estado, à federação, enfim, de saber o porquê que essa medicação não está vindo e ver mesmo a questão junto com a equipe da farmácia de qual a responsabilidade do município. Quando essa medicação não vem, o município tem que adquirir? Não tem? Precisa discutir melhor isso para pensar sempre que o principal foco de vocês deve ser manejar bem e disponibilizar para o paciente o cuidado que lhe é de direito. Então, quanto que pode prejudicar se essa medicação não vier na sequência do cuidado? Acho que isso é o mais importante. Muito obrigada pela atenção, gente. Até a próxima. Obrigada a todos. E só para reforçar que a equipe de Benedito Novo acabou se desculpando, não precisa pedir desculpa. É importante a preocupação realmente e trazer esses temas para a gente discutir também é sempre relevante e válido. Até a próxima!